Opa! E aí? Eu espero que você deixe o like, se inscreva e ative o sininho da notificação, porque isso daqui deu um trabalho da pega, entendeu? Então é isso, muito obrigado e let's go! What it's like to be my friends. Hope that they don't think I'll forget about them. I wonder.